close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on Internacional. Eu vim visitar a praia, queria muito ver a praia de Jurerê. E eu vou mostrar pra vocês a beira da água. Agora vocês já viram aí nas imagens um pouquinho do caminho até aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês o mar. Olá, na Santo Agostinho. Tudo, me trouxe uma Santinha. Tá aqui. Santo Agostinho. Ah, Santinha. Agostinho é meu nome. Vocês vão adorar. Sobe assim em cima do morro, Gramado. Mas sabe? Aqui a gente tá. Olha ali das pedras, a gente tá perto da praia de Daniela também, né? Isso era madeira que virou pedra. O mar tá enorme daqui, já tô vendo. É. Tá. Eu fomos duas vezes lá no meio pra ver mais duas pedras. Né? Fomos duas ou três vezes lá. A função do chimarrão. Olha lá um barco. Um barco pirata. Bah, praia de Jurerê, calma, hein? Hã? Praia de Jurerê é mais calma lá do que a nossa, eu acho. Mais calma. Tá. Tá chovendo? Eu acho que tá. Caiu na minha barriga também. E acho que tá chovendo, gente. Nossa, que legal. Tem umas pedras lá esverdeadas, gigantes no céu. Dá a impressão de ser aquele prédio, o mesmo formato daquele prédio que tem bem na chegada do estacionamento. Olha, gente, os barcos pirata. Olha, galera, as casaronas que tem aqui em Jurerê. Gente, mas sério, que casas mais lindas.
Olha essa dali branca também. Meu Deus, tô apaixonada. Mas agora a gente vai lá na praia de Daniela. Parece que é aqui do ladinho. Lá, ó. Cheio de coco lá, ó. Verdade, cheio de coco mesmo. Lá no coqueiro. Passeio dos namorados. Bom, galera. Essa casa ali tá pra vender. Essa mansão, né? Porque é o tamanhão da casa. Muito bonito. Vamos ver a entrada aqui. Mas, gente, deu uma chuviscada, uma chuvidinha, já passou a chuva. Aqui não dá pra ver a entrada, só dá pra ver a porta assim, de entrada. Oh, mas, sério, gente, eu queria tanto vir pra Jurerê. Porque, ah, sei lá, eu gosto muito de... Olha isso aqui! Essa casa. Olha pra cima. Oi, Dinda. Oi, Nice. Não. Este é o meu jardim. Por aqui vou à praia. Que amo tanto, amo este lugar. Mara Marisa. Instituto. INT. O que é esse instituto mesmo? Não sei, mas olha só. Lá tem um avião na porta, no portão, parece. We'll go.